Pô, tá ligado aquele LNZ lá, cara? Ele faz live com um 1.050, 1.400, 1.500, que é uma geração acima do meu. E uma 1.050 de 2 GB, velho. Nem TIE. Caralho, simplesão, né, velho? Fala comigo, Rodrigo. Fala, galerinha, twitch.tv/ez. É o lugar onde as pessoas se conhecem, se agradam, se... Quer jogar um duo aí, mano? Vai ser, você vai esperar só um. Rola! Cai muito. Que fogo no parquinho! Colé! Colé, caralho! Acabei de ganhar uma no solinho aqui, Petrozinho. É mesmo? Não interessa kills pra mim. Ah, seu verme. E aí, Petro? Vagabundo! Tô esperando ele aí, bora jogar. Tô abrindo, meu. O Luke foi comer há 1 hora e nunca mais voltou. Meu nick é o mesmo que tá aqui na Steam, mano, ou no Discord, mano. Cadê? Você não tá no jogo não, Petrozinho? Tô. Chamou o bro aí. Hey bro, 777 bro. Pô, tinha caído mesmo. Será que o dia vem? Deixa eu só dar um play só, né, pra completar a missão de ano. Bebê, me adicionou? Alô? Qual é? Vou te adicionar aí, então, que o Petrozinho sequelou. Tem esse traço aí, mano? Felipe, beleza, mano? Tem o quê? O traço do seu nick? Não, underline, não, só plato. Ah, tá. Falar nisso, eu tenho que mudar isso aqui. Aí, manda aí pra você. Ó, eu sou ruim, mano. Não sei nem jogar isso aqui direito. Relaxa, mano. Eu também sou ruim. Eu só tô cracando agora. Tô começando a dar umas balinhas. Tô tryhardando mesmo. Chama. Ah, e aí, vagabundo? Original do boy. Pô, o Petrozinho foi jogar? Do boy. Petrozinho sequelou. Original. Só gostei de dar um salve. Pois é, Lipe, valeu, mano.
Eu dei uma mudadinha ali, vendo aí que tá. O que vai mudar essa. Fica de boa. É o que, Pedro, que falou aí? Cadê? Deixa eu chamar aqui, Missão. cara. Aí, tu entrou, Coyote? Entrando. É só entrar, morrer e sair. É, pra mim é tipo isso. Dá morrer e sair, porque eu só faço isso. Anda logo, moça. Passa pra dentro. Tô quase completando a missãozinha da M4, velho. Pra quem faz parte, ataca as costas. Tem skin essa merda aqui? Tem, pelas caixazinhas. Eu penso em resistir um dia. Na covardia, eu penso em resistir só mais um dia. Desligo o Nokia e olha pra cima. Cadê o Messias? Eu estou no mundo de aí, Sofia. Mas aqui fora, aqui na jaula, bem. Nos alçapões, minha mente tirou minhas pernas. Da cova dos leões, nem luz, nem velas. Getúlio Vargas e Júlio César, onde interna. Sujeito a internações, lá a polícia anunciava o rei. Rasta Dom meu telefone, meu telegrama de telescópio que vigiam como os caras do IBM. Meu para-brisa, meu para-glide, abrigo. Uai, vamos ser o Petrozinho mesmo? Cadê o Petrozinho? Vai. Faz diferença não, pô. Vocês querem ir com um gringo ou sem um gringo? Peguei, vamos agora já. Ai, ai, ai. Porra, Petrozinho, caralho, eu vou mandar dessa, porra. É? Caramba, caiu. Caramba, caiu, já tá morrendo, mano. Nossa, matei outro de pistola, isso é muito bom. Manda aquele reguezinho. Nossa, então. Eu vou sair, eu preciso me mudar. Eu vou lá pro interior, vou viver perto de mim. Eu vou subir no trem que vai partir daqui. Eu preciso saber. É um bicho. Bicho. Aviso Sócrates que foi o Aristóteles que roubou minha prótese e saiu correndo, que deixou sem braço, sem perna, sem pensamento e quase morrendo. Eu nem tomei conhecimento. E filho da puta, tá doido? Que tá dando curtindo a foto da minha mulher, vagabundo? Tá ficando doido, desgraça? Foi marcado. Vai morrer. Ué, como é que tu não, sabe, não, vagabunda? Tá passando na live, filho de uma porra. Ah, você tá vendo, né, cachorro? Uai, tá achando? Pedro, tá dando a live tá um... na União Estadual. Fogo nas pedras de craque. Eu quero de avião, né? Forte igual do Nicolândia Spark. Eu dei piripaque. E é esse cansado nesse caralho. Coleco de cachorro. Porque eu trabalho. Vaguinho, vaguinho. Olha o véu aí. E aí, bebê? Tudo bom? Nossa senhora. Oh. Eu vou subir no trek. Vai partir daqui. Bora, fala aí, Pedro. Pô, tá faltando um marcar aí, velho. Foi eu, bebê. Aí eu acho que não tem casa, não. Então, cai aqui, ó. Aqui deve o mental do caralho, velho. Nego ficou lá em cima o tempo todo, mano. Uai, é melhor. Você gosta de FPP, não? Ou não compensa nesse. Aqui. Caiu a gente aqui, né? Aham, uhum. Tem ninguém não. Caiu não, nasceu porra aqui, caralho. Cheio das graças. Prende a porra do jogo. Prende a porra do jogo. 10 anos jogando essa merda já. Quanto?
10. Instalou ontem, vagabunda. Porra, fala comigo. Só que tu me... Nossa, pá. Vai daqui, vai logo voando. Ixi, velho. Tá burrice aqui agora aqui. Dá um tiro aqui. Carne. Vou abrir o portão aqui rapidão. Essa R870 é boa, é? Pra que serve? É 12, qual? Né? Qual? A 870 é 12, né? Ah, eu não jogo 12 nesse jogo. Você é louco? A MPX SD, qual é? MPX. Ah, não tô dizendo qual é a bala dessa porra, 12. MPX, não, não lembro, MPX. Não. Foda o cara acostumar a pegar porra dessas armas, né, mano? Ah, mas acostuma rapidinho, mano. Uma semana jogando, você já... A Lovac é melhor que a Groza ou não? É... Tipo assim, Lovac é mais estilo M4, a Groza é mais estilo AK, né? Tipo assim, a Groza é ruim de longe, mano. Pega a Lovac. A Groza é melhor de perto, tipo. Tô ligado, tô ligado. E um capinha, capinha meia boca. Ô louco, a casa dos medkits aqui. 12 é o quê, hein? Mas é contra terrorista. Alô? MK12 é o quê? É sniper, tipo teco. Tem uma hora em 12. Não é 12? Oxe, se tiver um MK12 sobrando aí. MK12 bem que eu é sniper, não, né? É sniper, só que sniper semiautomático. Já derra passou aqui. Entendi, carro buzinando. Hoje eu encontrei meu primeiro colete diferente aqui. Onde vocês acharam esse MK12 aí? Vocês pegou? Aí é o Blutz, o rei da loot. Quem? Tu? Poxa, pega. Que é meio ranzinho de loot, hein? Ah, nem é bom. As armazinhas bosta. Que mochila, mano? Não tem nesse jogo, não. Só o colete que dá um pouquinho a mais de capacidade. Oh, alguém deixou uma AK aqui. Deixou uma AK. Ah, eu vou capturar ela mesmo. A casinha violenta. Aí o pai achou mais bala. Caralho, mano, tá menos 8 graus, maluco. Ou se alguém quiser trocar uma MK12 ou uma G28 comigo, tô aceitando trocas.
então você é desse, do troca-troca. Não, só que é um sniper. Medkit aqui. Medkit supply, first medkit. Ok. Só tem um kitzão aqui, mano, grande. É, ele é bom pra caralho, ele recupera tipo a vida inteira. Ah, eu tô full, vambora. Vambora pra safe. Sobe essa montanha aqui, vocês estão tudo de asa delta, né? Não. Aí, escolheu o que sabe. Então se eu fosse o seu, eu já ia parando de lotear aí, senão vocês vão tudo morrer pro gás. Tô chegando! O cara pensa que pegou asa delta, Coyote. Mano, asa delta é o trem mais OP do jogo, mano. Você pula da montanha do outro lado do mapa, você voa o mapa inteiro. Pô, tinha uns carros ali embaixo que eu vou buscar. Mano, carro nesse jogo é paia. Faz barulho demais. Ah, mas não tem outro jeito. Você deve estar de asa delta, não tá não? Qual que é a sua capacidade na mochila aí? Tem um carro aqui. Tá rolando aqui em single aqui. Ó, tem um cara de carro aqui, hein? Nossa costa aqui, né? Foi. Nossa costa? Aonde? Não, mas tá lá embaixo, tá lá embaixo. Tá junto com lá com o gringo. Você sabe marcar? Aperta aqui que você marca o lugar, ó. Sei, ali, ó. Saquei, saquei. Vambora, pô, o pior é que aqui a gente não pode trocar, não. Nós temos que ir pra safe. Vai. O bagulho é nós campar quando eles estiverem saindo da safe, a gente separa eles. Deixa eu te falar, eu matei três, hein? Dois. Cadê o terceiro? Mano, se eu fosse o seu, eu saía, senão você vai morrer. Tá aqui comigo, é o Petro? Petro nem tá no jogo com nós aqui. Dreadmore. O Dreadmore é o gringo aí. Você tá de asa delta não, ô? Não, tô não. Ô Coyote. Tô aqui pra cima. Pula aqui comigo, ó. Alô! Oh, o pior é que single castle aqui deve estar só trocação insana. E aí, Kelsey? Usa uma mira carona aqui, aí, Platz. Aqui, ó. Eu não sou o motorista, não. Kelsey, sua safada. Oh, não vi ninguém aqui em Stiglecast ainda não. Ó, tomando tiro da direita. Pra lá. Ô, bicho. Pouso forçado, meidei. Ai, morreu atropelado. Nossa. Oh, esse jogo dá pra morrer atropelado, viu? Eu morri hoje, descobri isso. Aqui já tá tudo loteado já. Isso é na gente? Não sei, eu não tenho mira pra longa. Ó, achei aqui, ó. Acertei três balas. Caralho, mano, aqueles altos, os caras tá bugando pra caralho. Eles saíram dali. Pra onde que eles foram? Eles não estão na marcação ali? Onde que eles estão, galera? Vocês estão vendo? Não. Eles estavam naquele alça. No
Nossa, mano, que isso? Caiu, cadê você? Que filha da puta, não cai não. Ah, tá. Me acertando, tiro varado. Tá chitado, balde. Mano, eu não vi esse corno até agora, mano. Esse cara mudou de posição, eu não vi. Ah, agora eu vi, filha da puta. Tá atrás daquela pedra ali, ó. Esse desgraçado. Ali, ó. Mudou pra cá. Que fala e tô mutado, velho. Que bosta, mano. Ei, que é o seu safada. Mas aí, vamos pro PUBG? Vamos sim, pô. Daqui a pouco. Ali, ó. Pô, nós vamos ter que vazar daqui pra que... Da esquerda, da esquerda. Ali, achei. Abaixou, vai pegar o mesmo, aqui, hein? Eles estão vendo aquela casa ali? Tá, eu vi um passar lá dentro. Caralho, de onde vem esse tiro? Oi! Que isso, que tá de W lá? Ah. Pra cá, Quet. Tô safe aqui. É, mas o cara vai me pegar de lado. Não. Pô, nós vamos ter que vazar daqui. Vou tomar tiro aqui pro soco. O cara tá rushando ali, mano. Acho que é ele. Tá rushando, ó. Passando de trás das montanhas aqui, ó. Pegar um capa aqui. Eu encontrei um bug nesse jogo. Eu acho. Capa. Bora fazer o fora, capa bora. Que visível. Vambora, galera. Não, capa de. Bora. Joga no chão, ele volta 100%, eu acho. Pega de novo. Vamos entrar nesses carros aqui, vambora. Foda-se esses caras aqui. Pega o gringo. Bora. Dá pra tirar do carro, hein? A live tá lisa, não tá com essa. A gente pode ficar nessas casas e esperar aqueles caras lá. Ué, o nossa, gente... Isso, mano, tá maluco? Caramba, tu vai matar a gente, véi. Eu tô morrendo, véi. Tem que ir pra onde, porra? A direita, animal. Olha o mapa aí. Pô, mano, tem uma matou pinha. A gente, mano. Vai se ferrar, mano. Trollou. Poxa. Eu não aprendi o mapa, não, mano. Puta, tem um mapa ali embaixo, ali na esquerda. Tá, eu penso que é pra ir pra esse lado, porra. Eu vou que tá vermelho piscando. Caceta, velho. O bicho me matou, meu Deus, mano. O mapa é ruim, é pra ir pra cá, né, ó. Ah, olha isso aqui, mano. Ah, não acredito, mano. O cara matou nós, velho. Foi mal. Nós tava do lado da safe, bicho. Sim, velho, é só pegar caralho, a direita. Vocês não me avisaram antes, uai, cara. Mano, tem uma linhazinha reta. Tem uma linha, tipo assim. É igual do pub, velho. Não é igual do pub. É igual do pub, vem a setinha, não mano. Direção, ah, mano, não acredito nisso, mano. Tem uma linha, mano. Só você seguir a linha, ela te manda pra onde você tem que ir. Que pariu. Morreu nós três? Morreu todo mundo, mano. Não sei porque que eu te deixei ele dirigir o carro. Eu queria fumar aqui e acabei me fudendo. Calma, bebê. Eu tô no primeiro e segundo dia de jogo, porra. Porra, caralho. Cadê o Petrozinho? Eita, mano. Ai, o Petrozinho tá mutado. Eu me enrolei todinho, velho. Não, a próxima vez eu pego o carro. Vai, dá não, né? Não. Que merda, velho. Mano, só pra você saber, tem uma linha no mapa. Porra, mas que tava mostra... aparecendo a porra da linha. Tava sim, tava. Ela te mostra onde você tem que ir, mano. É só você seguir a linha. Não tinha linha, mas eu tava tinha... na frente, mano. É que tem três cores a porra do mapa, caralho. Que isso, quem que tá entrando e saindo dessa eu porra? Eu tô movendo o Petrozinho pra ele responder, essa vagabunda. Dá red aí, vambora. Caramba, o Coyote cagou.
Fala agora, velho. Deus livre. Tu tirou carteira onde, bicho? Manaus aí, tu... Caralho, índio... mano. Eu tirei carteira de carro real. Em Manaus, índio não... Não anda de carro, né? Ah, que pariu, mano. É culpa tua, Platz. Na minha nada, pô. Tu, a gente do lado da safe, velho. Essa aí foi varada. Ah, tá de boa. Agora eu entendi. Pô, FPP nesse jogo aqui não dá, mano. Bota fé? Primeira vez que eu matei três. Cara. Tem mais alguma plataforma legal, mano, que dá pra streamar? Frases ruins renderão mil frases boas. Não sei. Frágil, fácil sem emoção. Cabe ao coração dizer. Vão cair. Tô tão complicada e eu. Aqui, ó. Maconha, mousse de tão doce, doce, gabane, safira, se eu tô na melhor. Esse esporte aqui é bom que a gente só pega o teleférico e vai pra. Ih, tem que mudar. Só litros de suor, copos que brindam. E comemoram esse mundo que não suportamos. Ó, mais eu me aproximo, tem um time aí, hein? Ou é um time ou um neguinho, cara? Eu quis que fosse apenas prazer. São mais espinhos do que rosas. Indescritível. Só me olha, eu me rendo. Então deixa eu te fazer valer, valer, valer. Yeah. Deixa eu te mostrar o bom da vida. Porque você só complica. E fazer o bagulho fica difícil pra mim. Sempre tem caô com alguma amiga. Te cola fazendo intriga. Porque eu sou tranquilo e todas querem dar pra mim. Assim não vai dar, baby. Tô sabendo que bom pra você. Relaxar um pouco e deixar toda a tua atenção pra mim. Sabe que meu tempo é muito pouco. Vem me deixar louco. Faz daquele jeito. Eles são foda, mano. Sabe dirigir um carro, caralho. Sabe jeito certo, nega, me enlouquece. Segue os prêmios de chefe. Fica à vontade costumeira. Ó. Tem vocês? Foi não. Foi eu? É, você... Pode ficar dando tiro, que tem mais gente aqui, viu? Mas a ideia não é essa, não é matar. Ou não, eu tô errado. Porra, mano, achei um capacete até agora nessa buceta. Tranquilo, tá pronto pra lançar o jogo. Ó, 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 já vi ninguém aqui. Aí trolou. Só vai vindo. Aonde? Mano, eles estão na casa do lado ali, ó. Tô só procurando um capacete nessa bosta aqui, mano. Tem como ficar de novo? Tá aí, marquei. Estão por aqui, ó. Nessa casa aqui, ó. Vai chegar aí. Ó, já tem um aqui, já vi um aqui. Tive a oportunidade pra dar bala. Não, mano, não deu pra dar bala não, porque ele tava em movimento. Eu tô sem capacete nessa desgraça. Dois aqui, velho. Telhado. Tem dois aqui no telhado. Tô indo já. Nossa, velho. É muita mentira, acertei tanta bala nesse cara. Tá mirando, tá em pé lá, os dois bem a mostra, velho. Ó, tá descendo, tá descendo, tá vindo, tá vindo. Aqui ó, em cima de mim. Ah, esse aí. Marcado aqui. Ah, filho da puta. Hey, motherfucker. Já morreu todo mundo, mano. Ah. Caramba, já tem meia hora que eu...
Você tá streamando na Twitch? Twitch, Facebook? Mano, pra streamar precisa de muita net? Pra que precisa de streamar? Upload. E um PCzinho bacana. Qual que é seu PC? Ah, o meu é um mediano, né, Quad? Meu i5. Pode dar red aí. Aquele 6600K. Uma placazinha de vídeo da AMD. 4GB de RAM. 16GB de memória. Pô, esse pau meu consegue streamar. O meu é i5 da oitava com a 1050. Ah, olha aí. É só testar, pô. Instala aí. Tem 8 de RAM, só que dá pra expandir até 32. Mas eu tô querendo colocar mais 8 pra ver se fica fino. Eu te dou um conselho, mano. Tu baixa o Streamlabs, que o OBS, né, eu não aconselho muito. Bota fé. Ele fica um pouco pesado. Bota fé demais. Eu comprei meu PC tem pouco tempo, mano. Eu jogava no PC velho, agora que eu comprei um PC pra mim, graças a Deus. Cara, mano, vida social. E aí, cara, onde tá os caras marcando? Vamos dar uma olhada aqui. Uai. Vocês querem cair em vaguinha aqui? Hoje tu merece. Vem negociar meu coração. Tu não sabe o que sabe, bebê. Se ela soubesse que eu sou um dos caras. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é melhor, ó. Marca aqui. Marca junto, Coyote, pra gente matar a árvore. O gringo tava FK. É o mesmo cara, velho, que jogou com a gente na última aí. É? Certeza? É, o bom. É, mas... Eu não vi o nick dele, não. Nossa, esqueci pra que lado que os caras tava, não olhei. Porra. Eles devem estar pra sua, né? Aqui, ó. Eu não quebrei nada, não. Tem cara aqui. Mano, eu tô sem arma até agora. Direto. Caiu direto? Aham. Não, então era só um FK mesmo. FK, o cara... Ah, FK sim, eu digo... Solo. Tipo, é porque o neguinho sequelou de marcar o ponto de caída dele. Aí, tipo, o jogo marca sozinho, ele caiu longe do time, igual o gringo fez agora pra nós. Ó, o cara caiu direto, mano. É, estranho o cara ter caído direto, viu, mano? Na real. Mas, pô, como é que o cara vai solo no squad? Ah, é, na real, o cara pode ir solo no squad, tô pegando viagem aqui. Agora vou perder tempo aqui me curando. Acabou minhas bandagens, velho. Nossa, mano, eu só tô de sub até agora nessa bosta. Aí, eu peguei a 12 do cara. Ah, a 12 desse jogo eu não gosto, não. Mas no server NA. Pô, oh, primeira vez que eu caio nesse lugar aqui. Puxa, o bicho aqui andando na minha tela, cheguei numa pessoa. Vocês já viram uns ursos congelados que rolam no meio do mapa? Já. Boa viagem.
Ô louco, o postinho tava o crime. Só as mira diferenciada. Ih, achei um capacete verde aqui, mano. Tia. Tis. É o 2, é o capacete melhor. Ah, vai até quando aqui? O quê? Capacete, vai até qual? Mano, é só o 1 e o 2. Também acabei de achar um 2 aqui. Achei um colete pretão. Mano, o colete azul é o 2 e o verde é o 1. É uma viagem, os caras são doidos. O capacete verde é melhor e o colete azul é melhor. Já farmaram a loja de donuts aqui? Rapaz, faz pergunta. Ah, farmaram. Não tem igual, né? Pergunta difícil. Ó, oh, outro capa verde aqui, ó. Aqui em cima. Uai, fala pra alguém, eu já tô de capa verde já. Aqui, Coyote, cheguei. Vai querer não, né, viado? Cadê tu? Aí, nesse aí? É, nessa casa aqui, azul. Lá no último fim. Já veio aqui não, né? Não, tava indo aí. Carro? Isso é carro? Olha o drop ali. Nunca vejo esse drop, cadê o drop? Vocês querem. Ele caiu pra lá, vocês querem ir lá nele? Vai embora, parceiro. Eu já tô. Já tô aceitável já de farm aqui. Bora. Eu só, não, só não tenho AWP mesmo. Tô vendo como se fosse barulho de carro, velho. Vão lá mesmo, tô aqui já, na beira. Já tá vendo a fumaça laranja aí já? Já, tô chegando lá. Como é que é? Eu pulo e aperto... F, e aí você não aperta W. F? É. E aí depois não aperte W. É só deixar. É. W é só quando você quiser descer, bota fé. Meu Deus, Berg. Sou muito ruim. Pô, a gente pode esquecer que a gente não tá sozinho aqui, não. Porra, mano. Pulei na janela errada. Ó, tomar... oh, tiro. Tô indo pra vocês. Peguei Aug. Ah, o retardado é do gringo, mano. Aug é bom. Tô cheio. Ah, nós estamos safe. Aqui a gente tá safe, né? Tá, agora tô entendendo. Ah, mano, eu só queria uma porra do meu G28, velho. Opa, tiro, quem foi? Foi vocês? Eu não. Nem eu. Fala, cu de cachorro. Fala. Ó, ó, o cara aqui, eu já vi. Dei duas balas, ele tá no drop. Tá
Deitei. Matei. O cara jogou granada lá. Será que tem mais? Ele não caiu direto, não. Não tem nada demais, não, só um K2, não tinha... Ah não, se bem que... Não, tem sim. Tem a MK12 que eu queria. Eu queria um... Uma mira mais longa, velho. Tem aqui. Não, não é muito, mas tem. Tem 2x aqui, duas 2x. Não, eu tô de 2x já. Deixa eu só pegar bala verde aqui. Tá, Platz? Posso? Pode, não me atrapalhando. Porra. É porque na última vez você me matou, né? Porra, eu saí daqui, mano. Cadê os caras? Eu vou andar nesse negócio aí, ó. Quero ir lá em cima. Não, espero. Tem que ver pra onde que esse bondinho vai, mano. Ele vai pra dentro do gás, mano. Vai não, vai pra fora. Pô, mas tá muito longe. Vamos esperar a próxima safe aqui. Podia aparecer o time daquele cara que eu matei, né, velho? Porra. Que isso? É o jet ski, pra gente andar jet aqui, ó. Não tem, ó, agora. Pois é, podia pegar o bondinho lá em cima e descer, né? No cavalo doido. Vamos subir aquela montanha ali, ó. Que foi isso? Explodiu aí. Não sei. A granada é pra esquerda ali, ó. Marca. Ó. Fechou, mano. Olha aí, Coelho, a setinha, tá vendo agora? Agora tem a listra. Ah, sempre tem a listra. Vocês estão tudo de asa delta? Vocês estão tudo de asa delta? Sim. Tô. Vamos só subir aquela montanha ali, ó. E a gente pula e vai pra safe suave. E aonde, mano? Aqui? É, a montanha que eu marquei ali, ó. E dá pra pegar um corrimão bonito aqui, hein? Ah, quer escorregar no corrimão, né? Tá lá o cu aí na beira, viado. É. A gente tinha visto gente. Só vem. Deus do livre, é muito rápido. É louco, cachorro. Da pedrinha mais alta ali. Que aí a gente vai pra onde nós quiser dar safe, eu boto fé de nós ir pros lados de cá, assim. Subir aqui nessa bagaça aqui, ó. Cadê vocês? Na outra aqui do lado. Marque rapidão, pode ir que eu só vou abrir a porta. Ih, aí, dá pra montar um acampamento aqui, mano. E agora? Tem que ir lá pra onde estão? Não, lá pra seis, pô. Daqui vai?
Daqui vai? Voltei, bora. Daqui vai? Cadê vocês? Do seu lado aqui, ó. Só vem aqui, ó. Aperta F, não aperta W. Você é louco, cachorro. Ih, o bicho tá pegando embaixo. Tá vendo a setinha? Tô indo pro lado errado, tô não? Tô não, mano. Tem a setinha, mano. É igual do Pump, ô Coyote. Não, tá indo pra um lugar, vocês estão indo pro outro. Não, mano, a gente tá indo pra praticamente o mesmo, mas é porque ele te mostra o lugar mais próximo que você vai. Vai pro ponto laranja que eu marquei. Pois é. Tô dando a volta ali, mano. Olha os caras aí, velho. Qual é, verme? Ó, oh, casa agora. Bom? Bom. Ô, oh, você não anima a pousar naquela montanha ali não, Coyote? Pode ir, mano. Vamos pra ela lá, vamos pra ela lá. É louco, acho que dá pra andar o mapa todo, só no alto. É, vocês falando que não, asa delta não é uma pena, é uma bobagem. Ah, bem. Você só atravessa o mapa inteiro, num pulo. Ih, eu tô bambiando, muito vento, muito vento, muito vento, socorro, help me. Cola aqui, ó. Nossa, tô dando tiro em nós aqui, parceiro. Ih, tamo sobrevoando a favela aqui, ó. Nossa, cachorro, meti a cara na neve, velho. Cola aqui comigo. Vamos cepar esses caras aqui, fi. Caramba, tô indignado ainda com a última partida, velho. Quando eu consigo fazer uma jogada boa, o Coyote me mata. Não, sério, essa. Ô, Magrinho, Coyote matou nós no gás, mano. Dirigindo o carro, entrou pra dentro do gás. Yeah. Onde será que. Alguém viu de onde foi o tiro? Aqui qual pra casa? Baixo aqui, ó. Não, eu sei, qual casa? Opa, você não faz pergunta difícil, não. Ah, tem gente aqui dentro, tem gente que cair. Que é isso? Costa aí, ó. Entendeu? Nossa, eu dei 3 balas nele. Me ah, salva aqui, Platts. Calma aí, tem mais um, não? Vocês são tão alto, meu querido. Não, eu já tô no cover aqui, dá pra você me salvar. Tem mais. Calma aí, eu tenho que me curar. Suave, relaxa. Que granada, parceiro. Olha. Nice, caiu direto. Ah, tem outro na direita aqui, ó. Aqui, Coyote, aqui, Coyote. Coyote tá morto, mano. Ah, mano. O gringo. Son of a bitch! O gringo matou? Deu um tiro de Alp. Olha onde o gringo tá, mano. Ah não, não tem como botar não um 3-man squad nessa bosta aqui? Cê é louco, filho. Tomamos na jaca do porco aqui agora, velho. Cê é louco, cachorro. É. Eu vou ter que sair agora, clã. Vai sair? Aham, minha mãe vai chegar aqui. Olha a pista tatuada. Trampo, Zé. E aí, Coyote, partiu o pub? Né? Fazer o quê, né? Ai, ai. Partiu o pub, bebê. O Celso tava perguntando aqui. Qual é, Serozito? Falou, valeu! Alô? Hã? Já, Platts? Que, mano? Bora, mano, entra essa porra aí. Uai, quer esperar? Tu já abriu o teu? Claro! Porra, não sei se eu claro! Ah, bora! Tava essa merda aí. Calma, bebê, te controla, doido.
2 horas, caralho. Não, tô indignado ainda, tu me matou, mano. Eu preferia esse, olha aí. Cadê? Convida? Ué, o Serol tá aí? Tá. Tem casa não, essa vagabunda, bicho? A relação não tem casa. Você é louco, cachorro. Ah, cala a boca, seu vagabundo. Ah, cala a boca, vagabunda. Vai pra tua casa, bicho. Ei, bicho. Gostando de ti. Como é que é? Gostando de ti, para de ser grosso. Ah, que vozinha de baitola, velho. Tá vendo, ó? Pega um microfone bom, mostra a voz original do cara, velho. Ah, pega no meu peru, pô. Ah, tu já achou? Não, tem que dar aquela puxadinha assim na. Ah, dá uma pincelada, né, mano? Nada. Ô, oh, sabe por que é bom? Por que é bom o quê? Ter pau pequeno. Por quê? Ah. Porque a mulherada não fica com medo de dar o. Ai, ai. Não vai dar o cu, velho. Quem disse que não? Não, até dá, mas aí, né? A paquera é muito maior. Cara ali, mano, só no hashtag. Serol. Xixelhada. Eu quero um xixelhada. Poxa, até o Mito tá jogando, hã? Ah, oba. Oba. Espera, vagabundo. Dá um fogão, porra. Bora, piranha. Quem? É foda. Ó. Ó, filha da puta, né? João? Não, manda pro dia errado. Aquele jogo é altão, porra. Esse aqui é bem baixinho. Tem ninguém desse lado aqui, putz. Caiu um cara ali pro meio já, direto. Só pra você ter... Se sou eu ou é tu que tá lagado, mano? Mira. Cara, oi? Tira pra cá, tá? Que, né?
deles consegue tão rápido, não. Tá ouvindo, vagabundo? Oi, bebê. Tinha cara pra ir, tá? Só pra você tá. Bait do bait, né, mano? Dá pra você tirar esse sapato aí, por favor? Obrigado. Obrigado por me derrubar, filho. Eu tô parado, como é que eu vou te derrubar além? Dá pra te empurrar? Aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vai dentro aí. Direto. Vai o direto. Só foi esse, viu? Aqui, tu viu? Boa de capa. Deixa eu ver. 3. Ai, ai. Acho que só caiu esse pessoal aqui. Não, tinha mais. Tinha não, só esses dois, né? Só esses dois, mano. Quero uma mira ali, deixa eu ter uma tira aqui, mata. Colete 3 aqui. Quero. Cadê? Do lado. Cadê? Acredita em mim, né, velho? O quê? O cara chegou agora, pô. Bora, mostra tua carinha, bebê. É uma granada, maluco. Tô ainda. Aqui? Vai em ti? Tá aqui já, na esquerda. E onde a gente veio? Tira a merda desse sapato, mano! Pelo amor de Deus! Tomou um tiro. Fica aí andando com esse tamanco aí, velho. Ah, mano. Eu não tirei do automático, velho. Meu Deus do céu, velho. Olha os dois aí, mano. Ah, dois, mano. Fecha. Como deu que bem tirou do automático, velho? Deu bem ruim. Ferrar, velho. Porra, Plácio, é o básico. Ah, cala a boca, fica andando com esse tamanco aí 2 horas pedindo pra tirar a merda do sapato, fazendo toque. Porra, toque, eu tô toque. Do teu lado, sabe ver mapa, não? Ai, ai, vai uma quedinha, Serão. Olha aí, pô. Sensou, hein? Uma noite à toa pra não chorar. É na TV, pô, tá passando já. Tá passando. Tem 20 jogos hoje. Tem 5 jogos e agora 5 mais tarde.
bitch on the side. She told me to forget you. Quit telling the world that I care with you. That's what niggas do. That's what niggas do. So much for a dream come true. So this is what I come to. If you wanna go, fuck you. I don't know what it is about these bitches. Maybe it's me listening to the radio, kicking in at this good dope that I chose to roll with these bad hoes. And I can't complain. I came up on y'all hoes, and I'm not ashamed. Something went wrong. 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 Terribly wrong. Something went wrong. Terribly wrong. Of course I wanna lie and say I don't. Tá aí, ô vagabunda. Olha a hora que ele quer. Falou! Oi? Como é que é? Oi? Quem tá me gritando aí, mano? Vem? Vem, chega no trolo, vai chegar. Quem tá me gritando aí, mano? É o Renier. Manda um beijo, na tetinha do gordinho. Que não vai o quê? Tá louco? Tá bem aqui. Try to leave a nigga on E. Had the kid tripping OD. Bounce back to the old me. I should've listened to the homies. Hit it and quit it and went up. Cara, me esquerda aqui, chicando pra lá. And I won't really listen to nobody else's opinion. Hey, tell your girls you're done with. Cara, que eu não sinto. Tá bebo já, Renê? Mas tá com a voz e agindo. Ah, fudeu, não tem, mano. My bitch on the side. Ah, não peguei a porra da arma. Viado. Cadê ele? Em cima, os dois. Alô? Alô? Ah, mano, deu erro, velho. Foi, caiu, Toshi? O jogo. Deu jogar essa porra. Vamos ver se. Foi, mano. Que foi, mano? Tô vivo ainda? Tá. Top. Faz minha contenção. Hã? Vou abrir o jogo de novo. Tô bem no cantinho, mano. Olha aí, Coet, essa sala aqui é bugada, mano. O cara não consegue ver a gente, não. Tá ligado, né, Coet? Ai, ai, ai. Como que pode estar escutando embaixo? Morri já? Dá não, tá lá dentro. É onde? Eles estão em cima. Ainda, mano? Ai, tô. Acho que eu vou morrer agora. E aí? O cara fica sumido, filho. É porque a gente tava numa sala escura. Joguei o que sei. Caramba, os caras ficam lá embaixo o tempo todo. Eu vou lá em cima.
Ferrar, mano. Só dando pala aqui essa merda. Cadê? Bora pro Fleman aí? Bora, entrou já. Ah, tá entrando, tá. Tá aqui não. Tá entrando, porra. Abriu. Tô calmo, Plat. Outro tênis vermelho aí, ó. Cara, Vini. Pode convidar aí, tô. Oh. Bota aí a tira da entrada rápida. Bota o truimen também. Caporongo. Caramba, velho, esses cascudinhos, esses bitorinhos é chato, doido. Cacau, cacau. Oi. Ah, está aí? Bota, bota, bota. Oi. Graça. Lax? Ah, tá aí, tá aí, tá aí. Bota não. Tava mutado, fui ouvir a... um áudio aqui da mulher, mano. Uhum. Ah, vai saber, né, que a mulher quer falar, vai ficar os outros ouvindo aqui. Não dá não, mano. Bagulho. Ao vivo, né? Ao vivo. Ô, louco, meu. Ô, louco, tio. A boca, ela já tá tão lá embaixo já, mano. Tem que abortar essa porra aí. Tem que pular errado. Mas no galpão não tem ninguém. Errado. No galpão não tem ninguém. Vai. Tem ninguém? Os caras querem atrás de mim? Ah, agora. Caiu agora. Ah, eu abortei. Ah, agora que você falou isso, velho. Ah, mano, eu vou estar cheio por letra A por causa do Plax. Corri. Você é um puto, Coyote. Deu, pô. Correu pra onde, velho? Tá sozinho já, pô. Porra, tá com esse moto lá dentro? Vocês estão onde, velho? Corri pros galpões, eu vou te ajudar aí, Japa. Era 3x3, velho. Correr não, pode cair, velho. Vou pra uma ilhazinha aqui atrás. Tô de AK. Tô vendo um cara aí no galpão.
Não, tem três caras só no Japão, pô. Já querem te matar dos eles. Tô indo aí. Não, pô, já saí, velho. Relaxa. Saiu da onde, mano? Não, agora já tá armado, vamos aí, né? Pô, agora eu não chego aí, velho. Vem ver se tem um colete aqui pra mim. Tá um galpão desse lado aqui, Platis. Pô, agora como que eu vou. Foi pra cá, pra onde eu tô. Como que eu volto pra aí, velho? Cuidado aí, Platis. Porra, que coisa. Quase, dois aí no galpão, dois, dois. Nossa, aqui, aqui, aqui. Vai finalizar, vai finalizar. Ruxa, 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 ruxa. Ah, cadê o japa, mano? Eu falei que eu tinha fugido, véi. Eu tava longe já. O japa tava lá na água, mano. Eu tô no lobby. Ah. Porra, tinha derrubado dois, mano. Mano, que bicho chato, velho. Ó, já dei gol e vou aqui na cozinha. Mano, não apareceu. Não pegou um tiro, velho. Filha da puta. Caramba, passei na cozinha ali, tinha um besourinho deitado no chão, mandando um break enfurecido, fazendo mó barulho, mano. Besourinho não, besourão. Né? É, o bicho fazendo um breakzão. Fala bosta, né? Se girando, fi. Hã? Negão, aquele negão, né? É. Girando, girando, girando pra um lado, girando, girando. Ó, tem no latinho, velho. Dá pra cair no latinho, hein? Aonde? Ratinho lá, ratinho, sei lá, velho. Ratinho, ratinho, aonde? Aqui, ó, moço. Não, os caras vão pular primeiro lá. Aqui. Que deu bom aquela hora, né, Covete? Rapaz, ali também, ó. Aqui tem um música 2, né, velho? Não, tá 3 dá, né? Eu não quero nenhum lugar que os caras ficam na casinha, se ligam. É bom, velho. Ó, tempo de dar uma tingada aqui, velho. Dois, três, pulei. Dois, três, pulei. Eita, pô, vocês levam aqui pra piloto! Não, pô, eu sei que eu tô jogando meu jogo, que tá jogando seu, não é isso não? Filha da puta. Tava no Tinder, velho. Ah, tava onde? Ah, olha, Tinder, olha esse bicho, velho. Caramba. Tá dando muito que piriado. Ih, vem lá com um guarda nos quartos lá, viu, velho? Ah, meu irmão, tá com medo. Não, velho, tô só avisando, pô. Joga o seu jogo então aí, parça. E parceiro é puto e bandido. Ficou. Nós. Não, tem um na frente aí. Um squad aí com vocês. Tô caindo no galpão. Caindo na caizinha aí, velho.
Caramba. Ficar no mesmo lugar que eu caí. Tem uma arma não, mano. Bora. Tem a Vex aqui, mano. Boa, Kat. Tem um cara aqui, ó. Onde é isso? Ah, também abri pra que nem um retardado, porra! Casa, tinha dois, só que os moleques estão lá na praia lutando com os caras. Lutinho, tô tomando tiro, tô falando, tem duas horas que tem um cara aqui, um galpão aí, ó. Nossa, o cara voou, maluco. Tem na casa, tem um. Não, já derrubei. Foi? Contou minha morte já. Morreu pro cara da casa. Luteando o que, véi? O cara tem problema, só que a gente tá luteando. O cara tem que abrir pro meu lado, esse bando de da puta. Onde? É ele, é. Ah, tá no jogo. Lula tá no jogo, bebê. Hein? Lula. Pão do pub? Aham. Tem lá ali pra vocês aqui. Ah, tem um cara aqui ainda, mano. Ok. Tava aí, mano. Deve ter dado a volta já, né, japa? É. Tá com uma delícia. Uma delícia. Ah, boa. Faltou só puxar a mira, né? É, eu tentei, né, velho? Por isso aparece ali. Vou ignorar porque é a primeira sua. Obrigado, meu irmão. Agora, primeiro vou morrer. Aparecer. Oi, tá jogando squad? Acho que não tá, não. Ah, tá já, pô. Tá já. E aí, você vem dar gol só se quiser, viu, gordão? Bota tomar no seu cu, numa porra. Ó, respeita quem te conta. Hoje eu já carreguei ele numa vitória. Carrego. Matou 6, eu matei 6, salvei a vida dele. E a outra vez, 6-3 e outra 6-2. Sorte, você papou meus frag tudo que eu miei, velho. Ah, desculpa, isso não tem capacidade. Ah, não tem pessoas. Capacidade. Toma, ah, agora pronto, pegou só o resto, os caras tudo curando. Curando. É, né, olha só. Olha que jogo que tem hoje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 jogos hoje. Só jogo porcaria hoje. Joga amanhã. Hoje é só jogo porcaria. Amanhã tem golds. Amanhã tem golds não. Tem. É, tem Gold State, tem Cavaliers. Eu quero Lakers, ver o Lakers. Joga. Lakers joga que dia, véi? 10h30. Que dia? Hoje? É, 10h30. Quero assistir. Quatro. Esse eu quero assistir. Assistir. Ei, fechou meu jogo, só pra te avisar, tá? Fechou? Cai no final, hein? Sapo, eu acho que esse antigo tem um ano esse jogo. Bagulho doido, cachorro. Caramba, nossa, todo lugar tem ruim pra sair, viu? Não, não tô falando nosso no plástico, tô falando. Olha a linha do avião, velho. Uma bosta, né, velho? Porra! Quem pegar e tipo, esticar pra cá assim, ó. Tá boa, Serão?
Não é aquela Heineken lá, mas 51 lá atrás. Já abriu, gordão? Ela toma, ela toma Heineken. Caiu no final. Vocês estão indo pra onde? Pra CDC. Tem bang! Lá tem bang! Bang. Caiu ninguém aí? Cara? Não. Caiu dois sem ficar? Ivan, tô vendo ninguém cair em paraquedas. Tá fazendo embaixo, Clutch? É, né? Ah, foda-se. Vou fazer lá pra cima, vou mais pra frente, pra próxima. Faz o galpão em cima, Clutch. Vou pra. Pra essas casas ali na frente, ó. Certo, aqui sempre tem mais 24. Eu tô bem, filho, não achei nenhuma arma. Tá mutado, Plat, de certeza. Tô não. Fala nada. Ó, capa 2 aqui, colete 2, ó. SMK-47, é boa? MK-47. Calma, é 762, velho. Aquela mutante. 3x, quer quest? Quer? Quer já, 3x? Quer. Ó, M16 aqui pra tu, ó. Muito. Caramba. Só munição. Tá jogando de AK agora, é bebê. Do meu couro, mano. Aí fica diminuindo as quantidades de AK no mapa, é foda. Aí o pai acha o qual? Ela, né? Opa, tá aqui. Errou. M16, capa 2. Tem uma KM aqui, ó. Depois a gente pega. Tá de bala aí. Meu Deus, acho que tá rápido. Cadê a coca? Bicho folgado, mano, só fica aí sentado pedindo. Não, porra, coca da branca, coca da boa. Eu não ia comentar não, porque eu achei também, né, mas tem intimidade. É o Yuri aqui, pô. Yuri Bonatos. Yuri vem pra cá só pra tirar onda aqui em casa, se já dá. Já meu Melos e pede de leitinho, que isso, mano, tá maluco. Trabalhada, né, na vida, porque lá na Sergel tu faz. Ei, dá pra escrever lá, velho, na Sergel, lá na corrida Sergel? Sergel, pô, né, não?
Sem gel? É, sem gel. Sem gel, Renier, porra. Tá sem gel. É você ver? É o Falcão, é. Quero ficar excitado. Sai fora, mano. Tá maluco ou sua vagabunda? As vocês ideias do cara. Mim, como é que é? Oi? Vocês estão atirando em mim, velho? Não. O Coyote? Caramba, Japa, tu tá jogando solo, mano. Os caras descendo bala, né? E aí, Lipim? E aí, peru? Tudo bom, cachorro? Só na paz. O cara chega de mansinho, pá. Não ia dizer nada, filho, mas esses caras têm uma 3, uma 4x, velho. Tô com uma 3. Chego no walk. Chegou no walk, bebê, hã? É que é, tio. A gente tá fazendo umas trocas boas ultimamente, né? Eu li o Platz. Como é que é? Que papo é esse, mano? Tá maluco? Porra, velho. A gente trocou algumas... Carro? Ah, eu já. Umas pessoas do clã por outras melhores, né? Galera... Ixi, coé, olha o tanto de kit aqui. Cê é louco, fi. Pega aqui, ó. Tem dois kits. Farmácia? Farmácia. Ok. Tinha três. Toma aqui, ó. Vou dropar umas paradinhas aqui, ó. Não, não. Tá merda, tô longe pra caralho, velho. Cheguei já, pô. Tem compensador. Gripezinha laranja. Calma aí, Lipe. Vai jogar, Lipe? Bobo. Hein, Coelho? Pode jogar aí. Pode jogar de boa, pode jogar de boa. Galera da minha quebrada representando, pô. Tá saindo respiração minha aí no microfone? Um pouquinho, mas não me incomoda, não. Se fosse no meu pescoço, era melhor. Deus do livre. Já viu a foto do Coyote? Não. É bonito. Vai lá no meu Face lá, procura lá. Gustavo Valério. É bonito, cara. Não vai se apaixonar. Seu nariz tá sujo. Limpa aqui pra mim, bebê. Sua vagabunda. Tá mesmo. É que a gente falava isso, né? Ah. E bicho, a mão na boca, doido. The Blacks? Oi. Parou com aquela velha? Mano, eu vou cair aqui, né, cara de pau. Fazer o quê? Nossa! Nossa! Tem vida? Nossa. Eu tô de boa. Só mais tarde. Ih, ô bicho aqui! Ui! Fala, Renê, já passaram por aqui. Passaram? O que tu quer? Passaram. Saber que tu vai conseguir trabalhar, mano. Com aquela catuaba na cabeça. Passaram aqui, bebê. É, beleza. Bora. Porra, peguei dois kits aqui já, velho. Ai, velho, o bicho. Três não tá, que eu sou. Não foi três nem fodendo, que o Yuri chegou aqui dando bafo. Olha aí, não entrega, ele nunca fala a verdade, somente. Somente. Vocês viram que tá pra dois aí, velho? Ninguém acredita em passei ti, por mano. Vários, até avisei. Passa o terceiro, velho. Escutei nada, velho. Mochila 2, aí sei dentro deve ter, certeza. Olha só. Verdade. Tá de boa lá, live, ô Lipe? Tá. Às vezes não dá um pouquinho, mas acho que é porque... O Cerol disse que não tá legal, não. Ele disse que é o problema no nariz. Quem falou? O Cerol disse que o problema é no nariz, por isso que tá falhando, né? Tá fechando no safe. Se jogar com máscara, não tem graça. Ele já tá de máscara, de Renê. X264? Como é que é? Tá muito dilatado, hein? Tá mesmo. É o quê? O encoder, você botou o X264? Tá vendo, Plat? Sei nem o que você tá falando, mano. A do Streamlabs. Pupila tá muito dilatada. Você viu aí? Ele tá vendo aí, esse gordão, gente? Tá, tá vendo aqui. Ah, me assiste aí, meus mamilos aqui, ó. Você quer ver o com piercing ou sem piercing? Travando essa porra, essa live, se botou uma internet que presta. Ó, tô vendo o cara na ponte, ponte. Tá travando mesmo. A internet vai dar fuleira em Brasília. Brasília é uma merda.
Tá fala de mandar uma porra dessa. Tá com quanto de bitrate, o peruca? 2.300. 2.300? Pô, 2.900. Eu duvido se ele não tá com a porra do Chrome aberto, essa máquina escrota dele. Tá não, bebê. Só pra avisar, tem cara aqui, tá? Nesse que é o punk. Rapaz, tá jogando sozinho aí, vai ou aí na frente. Ó, deixa. Deixa 2.500, pô, pra não ficar travando. Vai mudar muita coisa na imagem, não. Não, mas tá dropando. Agora tá dropando, eu acho que é memória ou CPU que tá chegando no 100. Será, velho? Deixa o painel aberto aí, segunda tela, Plax. À direita. Aí, lá da casa, da direita, da esquerda. Nossa senhora, tio. Tomou tiro. Bruno. Briga. Oi. Caiu lá. Tem muito kit aqui já, pô. Oi? E aí, Guinas, vamos ou não vamos aqui? Pô, tô com 5 kits, velho. Alô? Fala, vagabundo. Oi. Bora, derrubei o cara na casa lá, caralho. Uai, aqui é 2-tap só, mano. Eu vou beitar na porta, tu pula a janela, vai. Eu não. Dá os dois aqui. Calma aí, vou tacar a granada dentro. Não tem nada, não. Cuidado. M24 aí, velho. Matou os caras? Aí é o pai, né? Aí, granada. Nossa! Boa, hipopótamo! Tá no loot. Ei! Caí. Caraca, o cara quer me levantar pra lutear, mano. Não, não consegui, porra. Matou o cara? Matou, caiu de. Plato, depois você coloca o gerenciador de tarefas aberto pra ver se tá chegando 100%. Eu acho que não tá, não, mano. Eu acredito que não também. Porque eu fiz o teste aquele dia e não tinha dado, pô. Tem... Não, mas aquilo era de temperatura. Posso pegar o gerenciador? Nossa senhora, pode pegar, mano. Essa porra não. E o carregador? GN4? Pode pegar tudo aí. Valeu. Não é de mim, mas... Tá vendo aí, né? Eu tenho que carregar os caras, mano. Foi um zerado. O cara de... Cara, fechando de novo essa porra, velho. Cara, tão surdo, velho. Não tão me ouvindo, não. Só pode. Que, Plax? Tu não levantou o coiote? Eu tive que voltar pra levantar? Claro, ele foi lutear e depois foi embora, é. Doido. Aí fala bem. Ele pensa que eu não tô vendo a live dele. Poxa, eu acho que nem vi que tu tinha caído. É porque cocô. Porra, eu tô gritando, porra. Aqui que eu tô no chão. Ah, eu não ouvi esse gritinho, velho, de moça, vagabundo. Aí, porra, quase que ouvido de quem, galera. Mano, tá cheio de bicho aqui, velho. O que os bichos vão fazer barulho no teu ouvido? Mas vai entrar no meu ouvido se eu não tomar cuidadinho. É, enfiar no seu cu. Ah, passar pelo fone de ouvido, é pelo headset, vai. Só for pra entrar no microfone e entrar no teu rabo. Ei, bicho, mão na boca, como é que tu fala comigo, doido? Caralho. Respeita, filho do homem. Tu tá achando que tu tá falando com essas duas vagabundas gordas? Ei, lá no final da ponte eu tô vendo, lá no final da ponte. Não. Aí tu quer acertar o cara daqui, lá. Aqui, ó, lá no 10. Morre, merda. Matado, embaixo da ponte, um? Em cima. Não, mano, tá muito longe, você quer dar tiro na ponte, velho. Não, só tô vendo, velho. Pode ver, não? Ah, olha com o olho, mas não fala. Ué, mas tá avisando até o cara, porra. Derrubei. Derrubou as galhas. O cara da casa, acho que tá tirando, velho. Aonde? Aí nessa casa? Pô, na direita. Tira pra mim. Porra, vou ter que... Bora nadando, mano. Tomou banho hoje? Sem calma, melhor nadando mesmo. Vou rodar aqui um verinho. Nossa, velho, dá pra gente voltar aqui, hein, velho. Pela fonte é zica, velho. Tem gente lá. Falou, valeu. Thank you.
Caralho, Coyote, você é um deus. Hã? Poxa, que fita, irmão. Eu ando sobre a água, cara. Pra mim, eu tô nadando de um jeito. Poxa, Coyote, como é que tu tá andando na água? É porque eu sou deus, pô. Eu sou Jesus Cristo. Olha o bicho, velho. Só faz. O plantão é muito leso, mano. Ah, cala a boca, sua aqui. Vagabunda. Tem um bait, me dá pelo menos um couve aí. Te dá um couve mesmo. Feijoada, vagabundo. Eu vou pegar essa airdrop e pegar essa. Tem aqui, ó. C3. Não dá tiro não, que nós temos que nadar de novo. Ó, airdrop caiu aqui na frente, só pra avisar, tá? Tá, direito. Nossa, velho. Não, vamos sair daqui, mano. Pelo amor de Deus. Calma, velho. Mano, nós não vamos conseguir sair daqui não, velho. Aí, ó. Cadê o tiro? Não tô nem vendo os caras, mano. Aonde, vagabunda? Boa. 110, velho. Vim, deixa o Leandro assistir. Não, velho. Opa, tem aqui. Meu Deus, Berg. 80. 80? Já aqui? Agora, cadê? Sumiu. Alô? Tá do outro lado, nós vamos novo. Aí. Será que foi esse? Tá lá ainda, no 80, lá no 95. Mano, marca, velho. Vocês sabem marcar, velho. Aqui, ó. Tá aí, ó. 100 no 100. Esse X é uma merda. Os 4 tinham acertado aquele vídeo. Agora eu quero ver a gente sair daqui, mano. Bora andando por aqui, ó, porra. Pela beira, viado. Dá volta aqui. O cara não morreu lá, não, velho. Tá no 100 lá o cara ainda, eu acho, hein. Tá na... Tem um na pedra lá ainda. Trocando tiro. Bora, essa é a hora da gente sair morreu, daqui. Morreu. Bora. A dupla morreu lá, velho. Tem um no 100, do outro lado. Tenho certeza que ele não saiu daí ainda. Mas esse drop tá chamativo, hein. Pegar um capa 3. Ó, os caras estão lá em cima ainda, velho. Corre. Achei o capa, velho. Tô vendo o cara correndo pra lá, ó. Pra onde? Descendo o morro lá do outro lado. E tinha tiro aqui pra esquerda, mano. Véi, 150, velho, tem gente. Vamos indo com gás? Como é que é? Com gás, né? Sem gás é. Tinha cara aqui em cima aqui, mano. Bora logo então neles, hein. Ai, do outro lado. Pronto. O cara pegar a negativa lá do outro lado, mano. Aí, ó. Acho que eles vêm aí, velho. Só sabendo desviar do Thales do outro lado. É a internet mesmo do lado, você acha? Tá travando? Ele tá chegando a 100 e pouco. Quem? Seu ping tá oscilando. É o JIT. Cara, eu acho que vi lá pro 40, velho. Longe. Aproveitar pela porta aqui, hein? Sei chique. Nossa, aqui, velho. Dá um multi nesse cachorro aí, mano. Morreu alguém, né? Ah, não. É, tô na beira da cidade. Cara, isso aqui é GG nosso. Tem um. Pra direita aí. Boa, 36 ainda. Tá me ouvindo de boi? Tá.
na pedra aqui na frente. Logo depois aí, Japa. O cara tá rushando sozinho aqui em cima. Solta a pedra. Subindo, subindo. Deus, cara. Oi! na granada, pai. Fala do monte. Cara ganhando, hein? Não, parceiro, que aqui o bagulho é doido. Aqui, caralho, aqui o espadio é louco. Se não fosse eu ali pra distrair os caras e rushar. Agora pronto. Agora é o Deus. Agora ninguém fala. Agora é o Deus, né? Tá bom, vocês iam morrer tudo trocando tiro com os caras que vocês não iam aguentar? Tá bom, Deus. Cadê tu, Lito? Cadê? Truller. Tá. Porra, Serol, pra que tu vai beber, mano? Vamos jogar aqui, é mais futuro. Tá abrindo aqui. Beber. Mano, mas aquele que matou na pedra também foi bonito. Arrumou? Cara. É o quê? Fez o quê? Ô, o silenciador aqui é bom demais, Coyote. Isso é como tu não gosta, velho. Como é que é? É doido, o silenciador, a arma vai lá pra cima. Não, pô, mas tu não dá uns tiros, velho, que ninguém te escuta de onde tá indo, tá ligado? Aquele que eu matei lá em cima, o primeiro que eu matei. Chamei, chamei. Dei um tirozinho, velho. Aí o cara se escondeu do meu lado. Tá uma bosta. Não, não, pô, de antes. Não, da cá não, pô, não matei ninguém de cá. Não, quem que falou do silenciador? Ah, botei o silenciador na SKS. Aí eu dei um tiro. Não, mas... não, mas eu te dei o silenciador de AR. DMR. DMR. Não, pô, de AR. Também. De AR, pega nela. Chama, chama. Então, pega. Caralho, e essa lourinha aí, mano, na live? E aí? Tu tá aparecendo, tá? Só pra constar. E é isso, 10/10, né? Tá não. Não tá lá, né? 10/10, né? Tá não, tá, é tá aparecendo não. Chama aí, velho. Chama. 10/10. Cara, não perdoa. Vira a câmera não, Plat! Porra! Trollou, eu não tenho não, mano. Você é o troller. Deixa eu ver quem é recente. Como é que é teu nome? Gente... Troller é normal. Deixa eu te chamar. Aí tem como pesquisar direto. É, porque o pessoal aí tá foda, não quer te chamar, né, mano? É, pô, os caras. Como tá falando, velho? Qual tá teu nome aí, velho? Troller. Troller, procurando. Convidar, convidei, velho. Ah, chamei. Tá, não quero chamar o brother aí. Quer me chamar, né, velho? Ah, velho, não tem cara, velho. Tinha que chamar quem tem cara, né, velho? É o Platz aí, esse lixo. Falso. Bora, Japita. Faltam. Ô, Japa. De novo, velho. Tá o quê? Foi. Tá com fome? A gela... o fogão tá bem ali, fia. Pode encostar. Toma, trouxa. Tem um macarrãozinho ali pra você fazer. Tem molho, tem... Tá aí. Fazer umas misturas muito... Hã? Ué, tu não tá com fome? Eu também tô. E, Plácio, bota a câmera pra ela, Plácio. Porra, mano. Botar o quê? Bota a câmera nela que pelo menos vai ficar uma coisa bonita, porque aí tá foda, mano. Tua cara tá estraga tudo, é a live, por isso não dá ninguém nessa live. Tá você aí, ó. Amor, vou começar a deixar a web virada pra você, porque pelo menos pra atrair gente, né? É com a sua beleza, fora do normal. Que não gosta de quê? Não tem que gostar não, tu tem que ajudar. Isso sim. Manda um beijo. Ei, manda um beijo pra e ela aí. E assente calado. Ela tá contando que ela vem me visitar. Amor, aqui, amor, tô em te Manaus. Mandando um beijo. Eu tô te mandando um beijo. Eu tô te mandando um beijo, seu Um abraço, Priscila. Oxi, bicho.
Tu se fecha, doido. Você eu posso ver, doido. Se fecha, bicho. Vai ver quando tu tiver lá na barra do supino lá, tu pedir ajuda, vou deixar tu morrer, doido. Eu tenho a foto tua ainda, viu? Tem o quê? Eu tenho a foto tua ainda. Foto de quê, meu irmão? Tu morrendo no supino. Ah, lógico. Morrendo no supino. Eu morro gado, o maluco botando 60, fi. Tá maluco? Plantes, a gente, essa câmera tá torta, pô. Eu sei. O pessoal da live vai querer ver, pô, tua cara direita aí, bota no meio. Ah, aqui, ó. Bora, caralho. Platos caindo errado. Ih, tô caindo errado. Live do guarda-roupa. Ai, ai, a Vivo que tá dida, viu, velho? Ai. Ai. E a televisão, o que que tem? Você não tá vendo ela aí? Mano, eu não chego lá. Eu chego. Cai no buraco. Eu abri, velho. Cai no buraco não, eu chego lá. Vocês chegam lá? Beleza. Então, me armar aqui, pegar uma motoque e tô indo. Tem gente caindo aí. Calma aí, amor, já vou mudar. Tem uns caras ficando pra direita aí, o Coyote, né? Que? O cara voltou. Tem um cara com troll aí. Traz tu, Trala, na mata. Fica trancada essa porta, eu cheguei, tá trancada, tá tu, Yuri. Tá aqui? Tá atrás tu, Trala, na mata. Cá, como é que... Tá movendo o fotografia. Pega essa casa aí, Trala. Ah, não. É, tu parou, não, Trala. Hã? Tu já parou aí, né? Na casa? Já. Mas ele tá aqui? Não, tá atrás tu, pô. M24. Ah, não, cara, de novo, velho. Eu não acho essa arma nem que é pau no jogo. Tô não. Eles tão nem aí, eles tão, não consegue nem falar no jogo esse pessoal que tá aqui comigo. Tô mais escutando o que tão falando aqui. Eu tô ouvindo tudinho, mano. O que foi que ela falou, Plat? Tá reclamando da vida aí, que essa mulher só reclama. Ah, não fala isso. Achei a maldita de novo já. Ah, casinha com 4x, né, velho? Deixa eu dar pra 4x na charma, velho. O que, amor? Tá ouvindo? Tô ouvindo, amor. Não, mãe. Tá aberto. Aí ué. Eu cheguei a... Tem beleza aqui, ó, Coyote. Aí, tipo, tu abre a porta. Ah. Vai, essa mulher fala. Tem belezinha, Coyote, ó. Ah. Hã? Tá fechado. Ah. Aqui tá aqui, ó, falando aqui. Tava, claro. E o Coyote? Pra quê? Não preciso esconder se eu vou ver pornografia, eu vou escutar de ti por quê, amor? Coyote. Foi dizendo que mulher tá gelada. Tu tá gelada. Tá, tu tá gelada, doida. Tá? Não. Pode ficar. Deus, tá cheio só de Todd. Oi, mano. Sou eu aqui, eu só escuto a voz dessa mulher agora, a mulher aqui. Olha aí, amor, o Blas tá falando, só escuta tua voz aqui agora. Não. Blas tá mandando tu ir embora pra casa, amor. A Priscila aqui, que mulher, Gustavo! Quem foi? Quem, Blas? E aí, por quê? Lá na loja. É, os braba. Aí. Eu olhei pra casa. Vou tentar chegar aí, mano. Eu chego vivo. E aí? Aí eu falei pra preconceito isso aí, hein? Rapaz, essa mulher ainda tá falando, velho. Lotear com o Coyote é bom, filho. A bicha volta pra casa pra trás.
Deixei o quê? Ele tá conversando com a mulher, ele não tá nem te ouvindo. Deixou outras casas pra trás. Deixei o quê? Casa. Ah, tu tava luxando daquele lado, eu não tinha do outro, pô. Ah, do teu lado tu deixou, pô. Tem mira aqui, ó. Mira pequena, Red Dot. Tá, ele entrou na... A galera entrou na loja, e aí... Tinha mulher no meio? Ah, então era assalto ao meio. Tá, tá. Quer 4x alguém? Quer 4x? Eu quero. Tô de 4 já. Tá de 4? Que dei disso, hein? É. Ai! Ô, mano! Tá, puta. Eu já não tenho coisa. É, aqui, ó. Quer uma 6x? Tem colete 2. Vou dropar uma 6x. Tem colete 2 aqui, ó, nessa casa grande. Fala. Dropei uma 6x, ó. Ô, mano, colete 2 é 1. Ah, era tu, é tu essas meias, é? A casa grande aí, a casa grande. O Zé é outra cor. Não, o Zé é a Clara. Tá bebo já. Acabei de falar com ela. Eu tô da meia-noite. Ei, viado. Tá bugado essa porra, essa moto. Tá bugado, né? Tá bugado. Olha o tem Red Dot aqui, ó. Red Dot. Red Dot. Pô, eu deixei uma 6x lá na casinha, mano. Oi, amor. Carro. Carro, carro. Graça nova. Como que eu vejo o negócio? Tá por 20, eu acho. 15, sei lá. Ei, Plácio, vou botar tua live lá no telão do Coyote. Dessa porra no travasso. Caraca, ficou na safety nova. Tá travando, velho? Sério? Tá. Tem que ligar o gerenciador pra ver se é o processador. É hardware ou é a internet? Eu acredito que seja a internet, velho, porque nosso ping tá oscilando, aqui, viu? Gostei disso. Acho que vai ser nessa internet, viu? Só abaixa um pouquinho, mano. Por favor. Se puder, por gentileza. Obrigado. Oi. Hã? E aí? Eu tô educado? Eu sou educado. Procura. Tem conta de R, gente? 335. Desceu. É uma nomenclatura tecnológica, isso aí. Eu não, mano. Ai, o bicho tá no meu peito! Ai, que agonia! Vai lá, subiu o morro. 355. Eu vou fritar ele, não mandei ele andar no meu corpo. Viu, Gatti? Tô indo, mano. Ui, véi! Que nojo, mano! Deu bem, matei. Mas tinha alguém lá com ele. Tem embaixo, aí, tem embaixo aqui, aqui. Na casa. Tem outro chegando. Costa. Sentindo 300 aí. Tem dois, velho. Não. Tem outro na pedra. Ah, finalizou. Aonde esse? Lá de baixo, o cara finalizou lá de baixo, mano. Da esquerda, velho. Tu dá as costas aí, da esquerda de vocês, velho. Mano, aí o cara tá muito longe, vou falar a real. Aqui embaixo. Embaixo tem. Olha onde essas duas bichas estão. Embaixo, ô Platos. Cadê? Tá pegando de costas, embaixo, pô. Embaixo aqui, ó. Junto. De costas, pô. Lá pra botar os caras mais... O cara tá conversando, não sabe nem onde é que tá, mano. Terminei. Aí, salve. A casinha na direita. Esquerda.
entra na casa. Beleza, só tem um kit que eu acabei de usar. Vê o lixo do cara lá, pô. Tem alguém por aqui. Oi, tia. Ai, meu Deus. O cara vai ficar esse aí, ó. Tá onde ele? Sei lá. Tá sentido W, mais ou menos. Tá pra... Foi esquerda, eu acho. Acabou, Serol? Até lá, Serol. Não, isso. Olha só, meu. Abençoado. Tá lá embaixo. É. Foi os caras que matou, pô. Os caras que matou vocês dois, pô. Foi, cadê só? E aí, Chico? Beleza? É, Manaus não tem boa, não, velho. Ah, já tinha que comprar. Na verdade, não vejo ele, velho. Olha lá, nessa porra, velho. Ô, Coyote, pô, afasta aí, mano. Cadê ele, velho? Quero lutear essa mãe dele. Caralho, onde tá esse cara, velho? Desce pra costurar, né? Achei. Essa pode deveria ser costurado, né? Com dois. Caralho, o cara me deu. Pô, os caras tava aí, longe, velho. Tá de cidade, cara. Pô. Não acredito que ele me matou no meio da árvore, não. No meio da árvore, velho. Eu também. Você quebrou de essência. Eu acho que estão cheatados, velho. Vou até telar mais um pouco, peraí. Claro, pô. Cara, tá um saco esses bichos, bicho. Deixa a janela. Via das dúvidas. Oh, as missões vai ser boa, velho. As missões diárias tá boa, velho. Use 6 analgésicos e 7 energéticos. O que, mano? Você. Seus mamilos. Que isso, mano? Calma, você quer? Não, né? E aí, vão dar gol ou não vai, mano? É brigadeiro, é, mano? Por isso aonde? Quem? Ah, não. É, ué. Foi isso mesmo, tá? Pode ir, faz sentido, né? Você quer? Porra, não gelava. Tô pensando que isso aqui é saveira, é? Tem sulfídeo. Cadê o Sauron, velho? Mano, as linhas do avião tá tudo pra cima hoje, né? Sim. Cai pra cá é bom, ó.
Onde? Aqui, aqui, ó. Aqui é tipo uns negócios de militar. X2, eu acho. Aqui é militar, ó. Aqui tem pouco loot. Se a galera quer o resto aqui, velho, no Shame. Sabe, sei lá como fala isso. Ai, Serol. Babanha pra gente ir embora. Tadadá. Oi? Jogo dos Lakers começa às 10, né? Porra, você vai dar um som, vendo que isso do caralho. Tadadá. Cheio de saco aí que o Renier joga aí. Mano, dá pra gente até pra Camp Charlie, velho. Aqui também é boa. Pô, Camp Charlie acho que é meio longe, né, velho? Bora pra Samé. Acho que aqui se a gente chegar aqui, a gente. É, tenta pra cá, velho. Tenta pra ir, mas se a gente. Tocas? Mano, é ousado, viu? Docas mesmo? Samé, velho. Opa, Samé. Eu vou cair nesse na crata aqui, na clã. Aí que na clã. Velho. Cadê o troller? Deu. Perto. Comecei o seu bot, tô com o computador aqui. Alô! Viado. Já dropa. Porra, mano, fiquei triste agora. Johnny, pega uma cerveja pra mim, por favor. Pode. Mas tem mais cerveja aqui que sou eu que tenho, sou dono de bar, mano. Vai tomar no. É, lógico, né, fi. Claro, os caras vêm aqui, os caras vêm aqui só pra beber cerveja dos outros. Ah, tu acha que o Serol tá aí fazendo o quê? Tu acha que o Serol tá aí pra ver tua mulher? Ah, é, lá vem tu com essas ideias, filha da. É. Lá vem tu com essas ideias. Tu acha que não, tu acha que não, né? Tu acha que ele tá aí a passeio? Tá caindo, Troller, mulher. Porra, faz que nem aquele que essa notícia saiu no jornal aqui, mano. Troller, vou deixar isso direito pra tu, viu? Come da minha comida, bebe da minha bebida, da minha mulher, mano. Aí é foda, hein? Vai, Placinha, pô, tá, Placinha. Ih, eu caí em cima, mano. Caralho, bicho. 4-4-4-4. Cara, como é que é? Fiquei triste, cara. Fiquei com invejinha dos outros, velho. É, doido, né? Eu? É. Tá maluco, bicho? Com a mão na boca, doido. Me acusando de ter provas. Vou ir na 2 pra te pegar. Tem alguma coisa lá, não, né? Porou. Não. Quer que eu faça um aí café? É uma merda, não tem nada, mano. Quero, você faz café gostoso? Vai fazer pra mim, então? X, rapaz. Mano, M16 é que tem de rodo, viu, velho? Aonde? Eu tô, M16, pô, né? Esse galpão aqui. Peguei a munição, velho. Tem a 2x também desse galpão. Quero mira, velho. Deixa essa porra. Tem a 2x lá, deixei a 2x. Olha, M4. Eu dropo a munição aqui, ó. Vixe, eu não tenho mochila. Sobrando M4 aí, velho, cara? Sobrou só M4. O Lázaro pegou todas as balas. Pô, caramba, o bicho não deixou nenhuma bala pra mim ali, véi. Ô, Coyote, dropa aí, eu tô com 40, 50 só. Tem mochila aqui, ó. Tem mochila aqui, Plato, só. Que? Mochila e Coyote 2. Eu só tô com 30 balas, pô, de M4. Que 30 balas? Tinha tinha o quê? Mais de 120 balas ali, pegou, mano. Pegou, Lézio. Tá louco, é? Ô, 2 M4, velho. Aí foi... Caiu certo na casa certa. Nossa, pegar uma. Ah não, velho. Mano, tô... Mas não usa, não atira. Ah, o pai aqui é o sniper do time. Ah, agora tá pronto. Lá, né? Eu vi a surra que vocês levaram ontem. Olha. Aí nessa aí tem uma K98 aí dentro. Pagar. Tem VSS aqui, velho. Tem K? Ah! Bala de AK. Ô, Crash, tem cara? Aqui tem cara aqui, pode pegar. Tá, vou jogar com essa cama. Pô, devolve as balas, véi. Pô, tu quer porra, tudo, bicho? Eu tô trocando a AK pela M4. Caramba, véi, que cara Zé Lutinho, véi. Tu pegou tudinho. Dá umas 30 devolve minhas coisas. Dá umas 30 devolve meu grip, devolve meu grip. Bora. Não, não foi esse não. Eu não peguei. Eu não tenho mais nada aqui, não.
762, aqui pra station, velho. Bora pra station. 762, gente. Bora. O cara pegou todas as balas, mano, de 762. Nossa, 762. Puta. 15, 15, gente. Caralho, eu vou ter a carne e tem bala. Ué, velho. Tu... aqui, ó, toma. 19. Ai, obrigado. 19 é quase estrada. Caramba, o cara é guloso, ele catou as balas tudinho de 556. Porra, eu ia trocar, eu acho ainda que pegou a AK. Não, eu ia trocar, porque eu sou jogador de AK, porra. Não, tu não quer que eu kit não, pra tu me lutear? Eu vou ativar, porra, eu vou. Caramba, velho, que bicho. É M4 aqui, ó. Do AK, 98 de presente os caras, o cara na bala rouba todas as balas, inclusive a da AK. Vocês querem bala, você quer comer? Caralho, mano. Hã? 762. Parece uma. Kit sobrando não, ali. Não, se você não tá assistindo TV. Eu tenho um 4, velho. Um grande. Tá assistindo também o quê? Só um, só um. Quando você terminar aí, eu volto. Tá assistindo duas coisas ao mesmo tempo? Caraca. Até três. Tá vendo eu jogar onde? Falou, Chico. Tchau. Será que eu dou esse bait? Tá conseguindo ouvir o vídeo aí que a Priscila tá assistindo, não, né? Tem. Manda de direto. Manda essa menina pra casa dela, bicho. Eu já mandei, ela não vai. Manda ela vem aqui pra casa, então. Não tinha nada pra fazer, mas sabe se é de você? Casa, resolve o problema dela. É, oi. Tem um kit aqui, mano. Pega aí. Já mandei. Eu mando. Poxa, esses balas aqui, deixa eu falar. Quer? Oi, quero. Pra qual arma? Pra cá. Tá. Valeu. Tava sem bala nenhuma? Ah, 19 balas me deixaram? Eu deixei uma 30. Ah, eu não quero mais, eu também achei um monte de arma aqui, não. Ô, você tem granada? Não. Mas achei uma granada, velho. Eu tenho, segura aí. Tô atirando. De VSS. VSS. Ô, o anti-cheater que abre lá primeiro lá tem que deixar ele marcado e dar o play, né? Não, tem que desligar, pô, entrar. Ah, então é isso, mano. Que vagabunda, velho. Ô, bicho, tu fala direito comigo, doido. Dá uma na sua boca. Ô, claro, o que aconteceu com tu hoje, velho? Como é que é? O que aconteceu com tu? Tá sem moral da porra, velho. É a mulher dele que tá manda vendo, nessa mano? Porra aí. Ah, vou nem falar da tua aí, viu? Ah, quem manda aqui sou eu, essa porra. Por isso que eu mandei ela pro quarto logo. Ela vai já vir aqui me bater. Tá lá com o Serol? Tá lá com o Serol? Filha da puta, respeito, cara. Ah, mano, é doido. Caramba. Trollou o amigo. Trollou o amigo. Aí, ó, trollei. Tá vendo a live? Tá larico, né, mano? Falou isso. É, parceiro. Pé de pano, mano. Pé de pano. Já vi gente morrer por muito menos. Né? Olha aqui a Pati. É bom, rapaz, né? Eu quero que eu tô com a 3. Me dá essas balas de M4 de AK. Ó, tô vendo o cara aqui na frente. Correndo no aberto, correndo no aberto. Aqui, ó. Tá aqui, tá aí. Vou dar tiro. Tiraram tudo, mataram alguém. Ah, mano, olha o cara aqui, ó. Derrubei o cara lá dentro do esquipinho. Acabou já, pô. Acho que sim, como eu morreu direto. Caramba, os caras. Puta, agora vamos lutear esse filho da puta, lutei ele todinho, lixo. Ah, não tem nada, velho. Nem kit eu tinha, mano. Mano. Cara, o cara que tá. Não, o cara tá com 1000 balas, mano, de AK. Mesmo, eu achei, no, achei na casinha tá ali, velho. Que pariu, mano. É um covarde um cara desse. Gustavo. Aqui é melhor que esses. Tem dois kits aqui, velho. Já tem o kit.
Lave da discórdia. Ah, cala a boca, sua vagabunda. Ei, bicho, eu vou desfazer dessas amizades tudo, velho. Tá aqui, aqui, ó. Olha, ó, trio parada dura, Luciano, ó. Cadê? Isso, é aqui. Quer 3x? Não, eu tô com 4 aqui também. Alguém quer 3x? Não, obrigado. O cara com 239 balas, mano. Arroz e feijão. Bora. Toma água. Enche a barriguinha de água. Ele vai lá pra frente, ó. Na esquerda. Bora fechar safe aqui, pô. Bem, é avançar, né, velho? Passar esse rio aí. Quer passar o quê? Nadando ou pelo... Pra fazer QE não, né? É, não dá pra eu QE igual o Delígio não, velho. É roubado, velho, é legal. Poxa, bicho botou até mira laser na arma, velho. É um rodinha mesmo, né, velho? Eu? É sempre quem pergunta, né? Porra, mas não tem gripe? Tu pegou meu gripe, filho de uma puta? Eu não peguei gripe nenhum, não, mano. Não. Eu não tinha gripe, como é que eu vou ter gripe? Meu gripe vertical, filha da... É, eu vou botar na carne. Pra que eu vou pegar essa carniça? Não sei, mas pegou. Não sei, mas pegou. Só pra deixar pra mim. 4x. If you put in work, this the night you gon' retire. You a bad bitch, I ain't even gon' deny. Tell me throw that money, I said. Tell me. Aproveitar o avião pra subir, né? Aí já viram, me viu. Veio um. Foi minha, tá? Na árvore. Na árvore, matou? Não. Joguei uma granada, não matei, derrubei. Na árvore. Errou. Na árvore da direita. Já pegou ele de lá duas vezes, errou. Toma aí, ó, mais embaixo aí na pedra. Viu, né? Que dois. Não. Tô aqui. Costa. Não, mais um. Na pedra aí, ó. Matou? Minha, tá aí, então. Morreu. Foi. Costa. Caca de cima, cima. Não. Vai, trolê. Mata. Dê. Não, filha da puta. Finalizou. Agora, senão é kick no clã. Tudo culpa do peruca. Vai morrer esse lixo. Que tem a ver, mano? Tá caindo. O cara rodando. Falta tão pouco. 28 só tá bom, dá pra ganhar. Pô, mas foi pra errado, velho. Caiu de errado, velho. Que é que tá com essa cara aí de paisagem? Não tô reclamando, tô te perguntando. É, quando você tá com a cara ruim, eu reclamo. Tem várias caras. Falsa. Tem coisa de gente falsa. Que dá seu pé. Falsa. Pessoa que tem várias caras é falsa. É ou não é, Coyote? Coyote? Ó, o Japa tá aqui também. Ouvindo seus barracos aí, ó.
tô. Aí. Tô. Falsa. Eu sou muito verdadeiro porque eu tô. O que eu tenho eu falo na lata. Aqui, ó, teste ou teste. Ah, que falso o quê? Tu me respeita? Que isso? Pega mais. Que é mó suruba aí. Não vou dividir minha esposa com outro cara. Aí vem um cara dar um beijo. Deus me livre. O que é? Tem choque aí? Tem que correr, bebê. Oxi, tá errado. Ele vai te puxar. Tá porra. Aí jogou que sabe. Aí jogou que sabe. Ficou em choque, deu uma tremedeira. Essa porra dessa coisa é ruim, velho. Botei o pé. Vou sair aqui, galera. Vai sair, ó. Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Pode, velho. Dá uma história aí. Beleza. Vou pegar uma comida ali, velho. Cadê o Coyote? Você dá PT pra vocês indo no. Já volto. Agora falando sozinha, pagando de maluca aí. É mesmo?
caô, velho. Já tava escondido. O que você quer comer? Você não falou? Tá sem comer. Qualquer coisa. Quer comer uma pomada? Fala. Tô no pub aí, né? Ah, você tá aí, vagabunda. Tá só vendo ali, mas eu vou só pegar a comida. Ah, voz igualzinha do Serol, mano. Eu falo, ué, Serol, tá em casa já? Internet hoje tá... Eu liguei na Vivo, velho, mas eles vão trazer um técnico aqui pra ver que porra é essa dessas quedas, velho. E só na cervejinha. E aí, velho? Vou até abrir uma ali também. Cozinho? Só pegar comida, rapidão. Vai essa aí. Não, eu vou comprar um lanche ali com a mulher. Tá, então é o tempo que eu como também. Beleza. Deixa eu ir pegar comida. Já volto aí. Rapidão. I mean, seriously, can I breathe? Yeah, so many sore losers keep trying to talk to me. Y'all need to focus on winning, stop focusing on me. Yeah, 13,000 in Portugal, that's arena talk. You still on your training day, you eat the heart. Rappers with the get rich quick scheme gimmicks. Instead of hating, you should focus on your 16th minute. We are not side by side, ain't no split screen image. I'ma be around forever like a Springsteen ticket. I'm just bathing in success, yeah, I rinse clean with it. I put my best foot forward like a Nowitzki pivot. I got blitzkrieg critics, they ain't wasting no time. But I ain't wasting no money, so I pay him no mind. That's a lie, I be snapping, that's my fault. I'm adjusting to people spreading lies about me. Just hating and judging for the sake of discussion. In the hopes of some clout, just been stressful. I just need some pretty hoes with some mouth. Put my home in the south, 10k square feet. Name your favorite rappers now, let's play where's heat. Probably chasing a hit, probably lost in LA. Probably paying for likes, probably paying for plays. Probably owns a Corolla, but probably rents the Aventador. Business manager furious, like what the fuck did you spend it for? Fuck y'all though, I'ma keep on winning. I got angels all around me, y'all can keep on sinning. Cause ain't no way y'all are fucking up my light, like I spent $2 million just on tax or something like in hindsight, I was right all along. Life of a dawn, writing songs, all those hooks. What fight to get on, you gotta see it way before it happens, yes, yes. I'ma be the greatest, I won't settle for next best. Got your girl in a birthday suit, that's best dress. Plus she likes girls too, like Ellen DeGeneres. First class Emirates, that's how I'm flying. SUVs on the tarmac, that's how I'm arriving. Presidential treatment, ooh, this life's so good. White skin, they can't believe that I got friends in the hood. I know the love songs and melodies throw y'all off. Don't give a fuck about your face tats, we know y'all soft. People we know with face tats got them for a reason. You use them for the gang culture aesthetic, you reaching. A lot of kids are popping Zans and sipping lean now. A lot of rappers using Instagram to teach how. A lot of kids OD that you don't read about. Cause they don't follow rappers, they just follow fiends now. But I'm the bad guy for calling it out. I come in clutch with the truth, y'all are starting it out. I only get in trouble when I say the truth, which means you getting fed lies every day, you fools. Do your research before you try and speak on my name. Rappers wearing CZs and leasing the chains. Beats classic, I amaze myself. I'm a boss, I'm an owner, yeah, I pay myself. Fuck the capes of society, I save myself. Even after all the millions, bitch, I stayed myself. I still take my mind with me. Boogie still
my boys got here in the light year. Fuck y'all, this ain't a Toy Story. I ain't Nigerian, save some moi moi for me. Yeah, a lot of y'all girls I couldn't hit, but I'm the type to pass a pussy to stay home and cut a hit. Never fucking chick got a house, she got exes. I just bought a crib, I got guns, I got exes. Cameras at the entrance, try if you want to. Boogers told me God forbid they get you, I got you. I'm an idol, people treat me like Billy. Singing and rapping, going platinum, people treat me like Drizzy. Take the studio with me, set up shop in the telly. I watch a lot of rappers talk, but then they flop like Belly. There ain't shit you can tell me, you can save that shit. Fake convos before favors, I hate that shit. Yesterday turned down 150,000, I ain't tripping bout it. I get that every week like allowance for my independent catalog. Fuck these rec league rappers trying to battle Bron. Stay in your lane, this is big business. Move, bitch, get back like Chris Bridges. I remember only selling like 6 tickets. Now I made the girls crazy like Sid Vicious. I could've played it different, could've silenced all my troops. Could've buddied up with rappers for the sake of looking cool. But it's not in me to be fake, I can't do it. I can see through it, man, this game is translucent. They twist the truth for the headline drama. Clicks create traffic, traffic creates dollars. The sheep believe it, they ain't up on game yet. Smooth rides ain't as fun to watch as train wrecks. Damn. Controversy is currency, controversy is clout. That's why my haters keep my name in the mouth. Y'all are hopeless, this is a decade of devotion. It's hard to stop my movement when I'm already in motion. This ain't luck, this is by design. I had to work in the dark for my light to shine. A lot of people are dope, they just quit too soon. A lot of rappers go broke cause they got rich too soon. Damn, my confidence plus my success is just a mirror for some. Forces them to look around and see what they haven't done. That's a line for any hater, y'all are mad at yourselves. Judging every move I make, y'all distracted. Big sight, new, hey. You would rather sit around and bitch and make comments. Oh well, suit yourself, be miserable. You get to hear me. You get to hear me now. If you get to hear me now.
that you hear me now, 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 now. I've been here all night. Ariana. I've been here all day. Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you. Cause I know you got a bad reputation. Bicycle, come true, yo. Get you this type of blow. If you want a menage, I got a tricycle. All these bitches froze, it's my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicki Chimney. Rappers and they feelings, cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chilling me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, then I make my gum pop. I'm the queen of rap, young Ariana run pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them, no, cause I've been there all night.
way to say, at least I did in my way. Lie way too fast, but in my heart I understand. I made my move, and it was all about you. Now I feel so far removed. You are the one thing in my way. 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 Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you. Thank you.
is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body.
road, boy. Rari's and Rolls, what's convertible Lambos, boy. You know I got bands, boy, and it's in my pants, boy. Disrespect them old boys, you won't speak again, boy. Don't think that I'm playing, boy. No, we don't use hands, boy. No, we don't do friends, boy. Collect bands on the landlord. I can slice the commas. I can fuck your mama. I ain't with the drama. You can meet my llama. Riding with 300, with 300 foreigners. These bitches see she so so. I swear to God they all know. These bitches not so so. Oh, and I know it. With them old boss, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these hoes are chisosa. Hit on with that cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you boys ain't making no noise. Y'all know I'm a grown boy, yo clip full of bro boys. Got y'all some robots, got y'all some robots. We GBE dope boys, we got lots of dope boys. Don't make me call you Rose boy, he's 600 boy. Keep that pole, boy. You gon' get fucked over. Bitch, I done so soda. And I done so coca. She gon' clap for Sosa. He gon' clap for Sosa. They do it for Sosa. Them hoes, they do it for Sosa. They don't want that molly water. So nigga, be cool like water. Before you get hit with this lava. Bitch, on that trending topic. Don't care, no price, I copy. Me and your bitch steady jockeying me. These bitches love Sosa. Oh, and I know it. Fucking with them old boss, you gon' get fucked over. Rari's and Rovers, these hoes are chisosa. Hit on with that cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you boys ain't making no noise. Y'all know I'm a grown boy, yo clip full of bro boys. Got y'all some robots, got y'all some robots. We GBE dope boys, we got lots of dope. We'll be right back.
Julgar que é falar das falhas como se não errar. Aprendi com a vida, tão bruto eu levei. Mas só vê que convém quantas pingas tomei. Bem, que se foda sua fé. Se não tem espaço, é pé na porta. Disposição aqui tem. Bem, bem, pô, pô, pô. É só rajada de rima nas minas. É tiro de arte, bomba de cultura. Crias da rua, rap e vitamina. Eu quebro taça, prato. Sou filha de Gregor. Mas eu presente para os pensamentos. Ha, cavalo de Troia, tem uma pá. Já vi nessas andanças. Filha da putragem, diz que cuida, mas só mata a planta. E joga fora o vaso, é foda, cagão na piscina. Muito discurso raso, só roubadinha de brisa. Já era, salvou de ceia, pronta pro ataque. Lutamos por um mundo onde tenha cores menos grades. Passa o caderno e só assista eu honrar meu papel. Quem patrocina os kits Bic e a Faber Castell? Isso daqui é uma oficina, o que temos em comum. Fez do estúdio a Febem, Fundação Casa 1. Lírica extraterrestre, flow do Akhenaton. Sou rato nisso, apesar de mandar versos no tom. Aí meu bom, quer sair vivo? Então grite true. Eu sou mais nítido, nítido no beat cru. Pela